Aí pessoal, isso aí ó, ventania, chuva de granizo hoje aqui em Machado, sul de Minas Gerais. E olha o telhado do barracão foi parar. Olha lá, ó pra você ver. Meu Deus. Aí a chuva tá aumentando. Vamos parar o carro. Para o carro aí, Paulinho. Do lado do barracão. Então. Tem que ficar aqui até a chuva parar, né? Então, ó pra você ver. Coisa maravilhosa.